Hola, buenas tardes. Soy Ana de Oxum con vosotros de nuevo. Aquí nos serpientes de luna ainda terminando. Entonces vamos a aprovechar para el amor. Vamos a ver las semillas de papaya, las semillas de sandía, las semillas de melón. Se coge todas esas pocas semillas y se escribe el nombre de la persona amada. Não ao revés, juntito como eu ensinei hace atrás nos vídeos de vosotros, se faz uma pasta com muito açúcar e o nome da pessoa amada aí, mas o nome da pessoa amada você corta o nome, por exemplo, Luiz Amador Fonseca, é o nome que eu estou dando, Luiz, corta, Amador, corta, Fonseca, corta, pequenito, pequenito, cortou em papel pequenito, a lápis. Papel virgem, papel de seda virgem. Virgem, como eu digo, é que não tenha sido usado. Vale? Escreveu aí com calma, botou aí. Fez aquela pasta com essas semilhas, com bastante açúcar, até ficar um merengue assim, como papilha de bebê. Sabes como te digo? Como pastoso, assim, que faz grume. Você passou do coelho para baixo isso. Correu um plástico, botou no suelo antes de passar, tomou um banho. Um banho de rosa blanca, certo? Com um pouquinho de essência de colônia, uma colônia suave, tranquila. E passou do coelho para baixo no corpo. Depois ficou 10 minutinhos. Eu sei que é frio, você deixa esse recipiente de plástico que você deixou, você tomou banho, depois sacou tudo isso e deixou uma roupa limpa, limpa, por em cima. E aquela roupa que você tava, você pode ver. Pode limpar e lavar, certo? Esse recipiente que você correu, que caiu no suelo, você vai dobrar em quatro. Ou seja, você a primeira ponta, segunda ponta, primeira ponta e a ponta de trás, segunda, aí você pega aqui a terceira e a quarta. Fechou como se fosse, entende? Um sobre, como se fosse um sobre, certo? Logo você dobrou no meio, dobrou depois no outro meio e você vai levar isso num jardim ou numa árvore frutífica e enterrar isso numa árvore frutífica. De preferência num cruze de quatro, se não tem um cruze de quatro, pois num jardim, numa árvore bem grande, bem bonita, não uma árvore seca, certo? Rezando sempre, não se olvidem de rezar sempre os cinco Padre Nossos, cinco Ave Marias, um Padre Nosso, uma Ave Maria para você, um anjo da guarda, com sentido, com paz e com claridade. Façam sempre, também ponham nessa luna uma velita clara, branquinha ou rosa clarinha para a Virgem da Candelária, para a Mamãe Oxum e para Oxalá, certo? Que é Jesus, certo? Vocês façam isso com muita fé, com muita paz, e verão o resultado. Pois, meus amigos, muita paz e muita alegria em vosso coração, da Mamãe Oxum, da Virgem de Fátima, de São Blas, de Santo Antônio Abade, de São Tomás, que realmente Xangô possa dar a vitória em vossos negócios. Quem está com problema de justiça e problema nos trabalhos, também pode pegar o yame, certo? E o yame fritar, cozer ele e com aquela água você limpa teu local, limpa o local todo e aquela água, você a água do yame, você pode congelar ela com um processo que você vai ter de justiça, congelar e botar açúcar ou mel, põe mel, hein, e congela essa água. E o yame você cortou no meio, perdão, você cortou no meio, fritou ele no azeite, dendê, se você não tem azeite de dendê, usa o azeite de oliva. Hein? Usando azeite de oliva, metade azeite de oliva, metade azeite de girassol, certo? Meio fritito, deixou na luna e ofereceu no lado direito, lado esquerdo, a metade do yame do teu negócio. Deixa lá para que os bichinhos comam, na porta do teu negócio, se quem quer, para que os bichos comam, para que os perros comam, você vai ver, se não come, mau assunto é. Aí eu peço realmente que você deixe, tirou 2 dias, 3 dias, se você viu que não comeu nada, nenhum bicho, ele ficou ali, ou varrenderam, leva no meio do mato, certo? Leva no meio do mato.
E o azeite que você que fritou, esse azeite que fritou, você pode echar no meio do monte, hein? Numa árvore e pedindo a justiça de Xangô, caô, caô, cabolecê, hein? Que eu não possa rolar por essas pedreiras. Xangô, meu pai, que eu não vou rolar por essas pedreiras sempre tropeçando na mesma pedra. Orientai-me, Xangô, em teus caminhos. São Jerônimo, São Judas Tadeu. Muito axé, muita paz, muita luz e muita saúde em vosso coração, da mamãe Oxum. Qualquer coisa podeis conectar comigo em Twitter, em Facebook, no 678-34-6178. Bom dia, muita inocência, mas a inocência dos erês não usem para maldade, por favor, por favor, por favor, porque todos somos personas, somos humanos e todos, todos, todos estamos que temos que terminar nossa missão. E lá para terminar nossa missão, amando e perdoando, é difícil, não é para punir o outro lado da metade da face da cara, meu amigo. Não se deve fazer isso, não rogues, porque nesse é tão duro. A vida já é dura, hein? Sem usar as pessoas com amor, com carinho, com paciência. Lembre-se que aqui, nesta terra, estamos todos de passo. Há que terminar aquilo que Deus nos quer enviar. Mas para isso temos que ter paz, alegria e paciência na oração. Vale? Muito axé, muita paz e muito amor da Mamãe Oxum em vosso coração. Que Nossa Senhora de Fátima seja a luz e paz em vossas vidas. Que Nossa Senhora de Lourdes vos guie na saúde. Que São Blas, Xangô, São Jerônimo, São Judas vos alumbrem vossos caminhos na justiça com triunfo. Que os meus orixás e minhas entidades, que são nós mesmas de vós outros, possam seguir vossos caminhos no tempo certo de Deus. Axé, bom dia, qualquer coisa no 678-34-6178, Salvador Allende, La Coruña. Bom dia.